Atenção, pilotos numerais 13, 14, 15, alinhar saída de box. 13, 14, 15, alinhar saída de box. Tempo 1, 6. Tempo 1, 6, 605. 1, 6, 605. Liberado. Atenção, pilotos numerais 13, 14, 15. Alinhar saída de box. Foi quando? Não sei, mas eu sei que você foi melhor, que deu pra perceber. Então tá bom. É, porque eu. Então, eu tô. Eu fiz tudo em segunda, aí não participei. Ah, você tava trocando? Eu tava trocando, porque ele tava fazendo. Eu não sei se ele tava andando cheio demais ou ameaçando cortar o giro, mas o giro corta mais alto ainda. É 7,5, por aí que eu mas eu peguei um. Mas as curvinhas estão melhor. Tá bom, aqui, dá mais eu Principalmente essa aqui que tava cagada. Essa aqui melhorou, essa entrada. Melhorou. Então tá bom. Já valeu já.